Eu gosto, né? Tá estourando? Você não vai na minha cara? O que você fez aí, rapaz? Você tá estourando? Hein, pai? Você tá estourando? Hein, pai? Eu não sou capatriça. Eu quero comer chocolate. Não pode comer chocolate. Não, tira daí que eu não quero tirar. Meu Deus! Ele falou que tá querendo me matar! Ele falou que tá querendo me matar! Tá querendo me matar? Não tá matando? Não. Você não foi na minha cara? Quer saber, pai? Eu vou botar você pra fora. Tá estourando? Rapaz, você tá estourando? Ah, já acabou. Olha aí, rapaz, você olha tá... Aí, não é educadão. Não é ficar. Não é falta de educação. Falta de educação. Falta de você. É falta de educação de você. Educação. Você. Eu não. É você. Tá entendendo? Sai daí, rapaz. Você tá. Ah, daí, rapaz! Você tá estourando? Ou você tá estourando? Rapaz! Ei, não. É, faz indicação você! Você! Eu não, é você que tá estourando! Ô, nenenzinho! Sai daí, rapaz! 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 Você tá enganando? Você não vai na minha cara? Você não vai na minha cara? Sai daí, rapaz! Sai! Sai daqui!
dia, rapaz. Você tá entolando? Ah, sai! Você tá entolando aí, rapaz? Para de entolar! Não, não, não pode matar eu, não. Não pode matar eu, não, rapaz. Para de fazer brincadeira. Solta! Você tá entolando? Eu vou pegar você de frango na sua bunda. Vem. Não pode. Não pode sair. É porque você tá falta do cartão. Sai daí, rapaz. Você tá atrapalhando. Você tá atrapalhando. Rapaz, você tá atrapalhando. Tá sim, você tá atrapalhando na minha. Não tô não. Tá sim, você tá atrapalhando. Ah, você não vai na minha cara? O Zé quer saber, pai? Eu vou dar surra de você. Tá bom, para, para. Tô bem quietinho, não vou mexer mais com você. Você tá aí tolando. Tá de tolando de mim agora. Pode fazer de quietinho aí. Ai, a boca. Por que a boca? Hein, pai? Ei, tá entrando? Sai. Sai daí, rapaz. Você tá torando. Você tá chato. Quer saber, pai? Quer saber, pai? Mas quer saber? Então eu vou caçar você. Vou caçar você agora. Tá. Tá me enganando.
Só um minutinho, peraí. Aqui. Deu pra no só dela. Peraí, sai daí. Vai, gente, é rápido. Sai daí, rápido. Não, não, calma, meu Deus. Eu não quero peidar na minha cara. Quero não. Não quero peido aqui não. O quê? Por que não? Não quero peido. A chinela vai catar na sua bunda. A chinela vai catar na sua bunda. A chinela. Você vergonha. A chinela na sua bunda. Sai essa bunda aí. Você não quer peidar, não. Tira essa bunda daí. Minha, nossa senhora. Por que tira essa bunda daí? Bunda aí, rapaz. Vai peidar na minha escola. Eu não quero peidar. Ei, pai. Arrotou, mano. Ei. Fala! Aí. Eu não sou Big Salsa. Eita! Eita, Maria! Parece um tubarão! Parece um tubarão! Parece um tubarão! Que sem vergonha! Parece um tubarão! Parece um tubarão! Parece um tubarão! Nossa, tubarão! Que sem vergonha é essa? Que sem vergonha é essa, rapaz? Que sensacional! Eu não sou rapaz! Que eu também tava amarrado! Não, tá, volta, volta, volta. Vou amarrar você. Olha o travesseiro. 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 Por que não? Por que não, pai? Ai!
Sai daí, rapaz! Sai daí! Eu não quero de você! Você tá atrapalhando! Sai! Eu não quero! Tá fechado? É! Não tá fechado! Certo, meu. Tá mal. Sai daí, rapaz. A chinela vai cantar na sua bunda. A chinela vai cantar na sua bunda. Leva pra estar na sua bunda aí, rapaz. Minha senhora, cê vergonha do Distrito Federal do Brasil. Que coisa horrível é esse? Tá parecendo um elefante anão. Esse foi um radiativo solar. Minha nossa. Tchauzinho. Que eu susto no meu coração. Que? Eu susto no meu coração. Deu susto no coração? É o quê, meu? É, assustei do Zé, Chica. Ela disse que assustou o coração dele. Já assustou o Zé? É, tá assustando em mim, ó. Baby.